Pessoal, muito bom dia. Estamos de volta aqui novamente, pessoal. Trazendo aqui novas informações aqui para dentro do canal. TV Ricardo está de volta e novamente aí, pessoal, depois de muitos conselhos aí que ele tem recebido e tem trazido aí para sustentar aqui dentro do canal, né? Muito fortalecimento aí de amigos aí que entraram aí, participaram aqui de uma conversa comigo aqui no privado, aqui no WhatsApp, me deram conselho para que eu não viesse a desistir do canal. E nesse momento eu sou grato a Deus pela oportunidade que Deus tem me dado e também aos colegas aí, a força que os colegas têm me dado aí através deste canal, gente. Muita gente aí também entrou aqui conversando comigo, me dando força, entendeu? E estamos de volta aqui mais uma vez e hoje estamos aqui no centro. Estamos aqui no grande movimento aqui da Avenida Nepomuceno, né? Alberto Nepomuceno, aqui no centro da cidade, em frente aqui à Catedral da Sé. E mostrando aqui também já o movimento aqui dos feirantes aqui, pessoal que vende roupa, né? Entendeu, gente? E registrando aí para todos vocês aqui que esse aqui já é o momento que os vendedores aqui, entendeu, já estão sendo retirados daqui. Devido também a guarda municipal, ele já está de plantão lá na frente para poder dispensar aqui a multidão aqui. O pessoal aqui já estão fazendo o recolhimento das coisas e já estão tirando aqui já as suas coisinhas aqui já. Já estão saindo justamente para evitar de problema aí com a guarda municipal, entendeu? E a gente está trazendo aqui essa imagem aí para vocês aí, registrando aqui esses momentos para que vocês possam acompanhar aqui o trabalho da gente, beleza? Então segue a gente aí que a gente vai mostrar aqui mais na parte aqui. Vamos descer ali mais para baixo para poder mostrar como é que tá também a movimentação lá na parte de baixo, beleza? Catedral da Sé, na esquina aqui do sinal. E aí, mostrando para vocês aí. A gente vai atravessar aqui pro outro lado para poder filmar ali mais à frente que tem mais gente lá, beleza? Vamos lá. Pessoal, como eu falei para vocês, a equipe do Rapa, né, já está vindo ali, ó, já dispensando aí o pessoal, entendeu? Aquela equipe de verde ali, o pessoal da Guarda Municipal já está vindo ali também, ó. E a gente vai descer aqui um pouquinho para baixo. Ó, já estou chegando aqui quase em frente ao Mercado São Sebastião. Aliás, ao Mercado Central, perdão, Mercado Central aqui de Fortaleza, em frente aqui ao Quartel do Exército. Porque às vezes a gente confunde o nome aqui, entendeu, gente? Vou mostrar aqui pra vocês aqui. É que o pessoal aqui já estão sendo dispensado aqui já, ó, tirando as suas coisas. Vou mostrar aqui o cidadão aqui, ó. Bom dia, cidadão. Não, não quero filmar lá. Quer não, né? Não, não, quero matar. Obrigado. Aqui é para o YouTube, entendeu? E valeu. É isso aí, ó. O pessoal já estão sendo dispensado aí, ó. Entendeu? O cidadão ficou com vergonha de aparecer aí na filmagem aí e falar alguma coisa. A equipe já está vindo aí, o pessoal já estão saindo já. E nesse momento eu já estou aqui dentro da feirinha aqui, ó, nesse espaço aqui com o pessoal, já acompanhando aqui o momento aqui que a guarda municipal está vindo aí para poder dispensar o povo aí, entendeu? Vou dar uma paradinha aqui. O pessoal da Rapa aí, ó. O povo do Rapa aí. A gente vai mais à frente aqui, a gente vai passar aqui pro outro lado para evitar aqui também de constrangimento aqui com o pessoal da guarda, entendeu, gente? Muita gente mesmo, muito feirante aí, muitos vendedores aí, ó. Infelizmente aí, essa é a situação aqui do cidadão brasileiro. Existe ali um aparato da polícia, né? Com o pessoal aqui da guarda municipal aí, mandando recolher aí as coisas aí, entendeu? Tirando todo mundo aí já daqui, da avenida aqui. Essa aqui, para quem não sabe, é a Avenida Alberto Nepomuceno, né? Como eu falei agora há pouco. E já trazendo aí para vocês esses momentos aí. Você que é vendedor aí, você que tem aí o seu ponto aqui no centro, olha só.
E você também que está assistindo a gente aí de longe aí, do Piauí, de São Paulo, Rio de Janeiro, seja de onde for aí. Essa é a nossa capital cearense, entendeu? Infelizmente a situação aqui é essa que vocês estão vendo. E a gente vai mostrar mais aqui pra vocês aí, beleza? Acompanha a gente aí, pessoal. Como eu falei, a gente já tá aqui já em frente ao mercado central aqui de Fortaleza. E já mostrando aqui pra vocês aqui esses momentos que a gente traz aqui pra vocês aqui dentro do canal, entendeu? E aqui a galerinha estão trabalhando, né? Aí pela madrugada o pessoal vem fazer as vendas aqui, né? Monta aqui o seu local aqui, né? De venda. Quando, infelizmente, quando chega esse horário aqui, a guarda municipal vem aí junto com o pessoal do Rapa para poder fazer a retirada aqui da mercadoria do pessoal aí, ó. O povo precisa trabalhar, gente, precisa sobreviver, entendeu? E com a situação de uma pandemia dessa daí, ó, que prejudicou muitos comerciantes aí, muitas pessoas aí, entendeu? Tá aí, ó. A gente vai descer aqui mais abaixo aqui. Estamos aqui em frente ao mercado central. E o pessoal da guarda tá ali, entendeu? E a gente vai mostrar mais pra vocês aí, beleza? Segue a gente aí, pessoal. Nesse momento, gente, já estou aqui ao lado do viaduto aqui. Bem embaixo aqui já, mostrando aqui pra vocês aí. O pessoal estão aí já descendo aí, sendo dispensado, ó. A guarda já está se aproximando ali junto com o Rapa para poder aí tomar os pertences aí dos permissionários aqui da praça, entendeu? Aqui do centro. E aqui fica o mercado central aqui de Fortaleza. Beleza, gente? Para vocês que estão aí em outro estado aí, mostrando aqui para vocês como é que é a situação aqui dos vendedores aqui do centro de Fortaleza. Mostrando pra vocês aí, né? A galerinha aí trabalhando pra poder ganhar o seu sustento, pão de cada dia. Infelizmente aí vem aí o pessoal da Guarda Municipal pra dispensar aí o pessoal aí, entendeu? Ah, já tô aqui dentro, ó, circulando aqui dentro. E mostrando aí pra vocês aí, ó. Muita gente, entendeu? Muitas pessoas aí, vou passar por aqui. Aqui são os boxes aqui, ó, da feirinha, esse manequim aí com muitas roupas bonitas também, mostrando pra vocês aí, ó. Estou aqui na calçada aqui já, mostrando aí pra vocês. Vendo aí, ó. Olha só aí, pessoal. Pessoal aí estão descendo, já estão saindo. Todo mundo preocupado aí, com medo de perder essas coisas. E é isso aí, entendeu? Essa é a zoada que vocês estão ouvindo aí, ó, do pessoal aí, ó, falando aí, entendeu? Aqui tem gente de vários estados, gente, entendeu? De vários cantos aí. Tem gente do Piauí, tem gente de São Paulo, tem gente do Rio de Janeiro aí, entendeu? A gente vai dar uma parada aqui por causa do som, pessoal, entendeu? Mas eu vou mostrar aqui, continuar mostrando aqui pra vocês aí, ó. Bom dia, bom dia. Tá chegando a eleição aí, né? Tá chegando, aí o prefeito vem aqui, não vem? Aí sai da toca, todo mundo, né? Aí vem aqui pra feirinha, pra poder conversar com o pessoal. E aí, o que a senhora quer dizer aí? Ninguém tá espantando ninguém, ninguém bota ninguém pra correr, ninguém toma nada de ninguém. Mas aí como é que eles agem aí, os guarda aí, como é que eles agem com vocês aí? Tem que guardar, porque senão, meu amigo, leva tudo. Leva tudo, né? A questão é só guardar as coisas pra poder não tomar, né? É. É isso mesmo, né? Tá certo. Então tá bom. Não, isso é educado. Isso é educado, né? Chega, conversa, né? Aham, é. Ainda bem, né? Então tá bom. Obrigadão, hein? Vamos descer aqui. Vamos mostrar mais aqui pra vocês aí, pessoal. Estamos aqui dentro do movimento aqui da feirinha. Aqui já fica José Avelino. Essa aqui é uma das principais aqui, bastante movimentada, ó. Aqui já fica a José Avelino, essa daqui, bastante movimentada.
Tá aí, ó. Aqui tem vários galpão, entendeu? Várias lojas. Como a senhorinha falou ali, né? Eles são educados, né? E tudo. E tá chegando aí a eleição aí, o pessoal aí vai querer voto. E é isso aí, gente. Entendeu? Infelizmente, esse é o nosso Brasil, entendeu, pessoal? Infelizmente aí o cidadão sofre esse problema aí, entendeu? Devido a essa situação aí da guarda municipal aí. Ele chega aí, entendeu? Aí, Gaspar, comprei, ó. A gente vai mostrar mais aqui na frente. Entendeu, pessoal? Infelizmente tá aí, ó. Entendeu? Os quiosques aqui, ó. Entendeu? Logo mais, pessoal, a gente vai estar trazendo aí outro conteúdo aí pra vocês, pra poder a gente mostrar aqui pra vocês mais detalhadamente aqui por dentro dos boxes, entendeu? A gente vai pedir aqui autorização, né, aos proprietários dos boxes, e a gente vai mostrar pra vocês aí mais algumas coisas aí, tá certo? Então segue a gente aí que a gente vai mostrar mais alguma coisa, beleza? Vamos lá. Aí, pessoal, a guarda municipal aí, ó, junto com o pessoal do Goi aí, ó, entendeu? Já dispensando aí o povo aí, entendeu? Essa aqui, pessoal, é a José Avelino, entendeu, gente? A José Avelino aqui que é bastante, bastante movimentada, entendeu, pessoal? Aqui é bastante movimentado, entendeu, gente? E é complicado, gente, a situação aqui, entendeu? Um dos maiores centros comerciais aqui do centro. E tá aí, ó. Bastante movimentada, vou mostrar aqui pra baixo pra vocês verem aqui também. A guarda já passou. Vou mostrar aqui mais embaixo pra vocês verem aí. Lembrando, pessoal, que aqui já tá vazio, entendeu? E o pessoal já saiu o mais rápido possível. Agora eu vou mostrar ela aqui vazia, né? Agora há pouco aí vocês viram que estava super lotado. É bastante movimentado. E agora tá aí, ó. Tô voltando aqui. Eu comecei aqui da entrada da José Avelino, como vocês viram aí no começo. E mostrando aqui pra vocês aí, ó. Entendeu? Então, pessoal, essa infelizmente, essa é um dos vídeos que a gente trouxe aqui pra dentro do canal. Mostrando aqui pra vocês, né, a realidade aqui do cidadão cearense aqui, entendeu? Cidadão brasileiro. Do povo cearense aqui que trabalha aqui no centro da cidade, vendendo roupa, calçado, entendeu? Tudo que você imaginar que você vai encontrar aqui. Infelizmente, quando chega a guarda municipal, que dispensa o pessoal, essa é a situação aí que vocês viram aí, entendeu? O povo sendo dispensado tá ali, ó. A equipe tá ali, como vocês estão vendo ali, a sirene ali, né? O pessoal da guarda municipal. Estamos aqui na Alberto, né, Pomuceno, sentido Praia de Iracema, né? E a vista aqui de vários prédios históricos aqui de Fortaleza, entendeu? Ó. E aqui fica o principal viaduto aí, ó, que dá acesso aqui à Avenida Abolição, né? E outras localidades a mais, entendeu, gente? E é isso aí, ó. Entendeu? Eu acredito, gente, que toda vida quando tem feira, essa é a situação aí que o pessoal vem sofrendo aí, entendeu? Toda vida é assim, toda vida. E aí, cidadão, tudo bom? Mostrando aí pra vocês aí, beleza? Olha só. E essa aqui, gente, é a realidade, entendeu? Eu vou afastar aqui. Então é isso aí, pessoal. Valeu aí.
Essas foram as imagens que vocês viram hoje, a matéria de hoje aqui para dentro do canal. Uma das primeiras matérias já dando início aqui, né? Mostrando aqui a nossa fortaleza aqui, entendeu? O centro da cidade. E trazendo aí essa novidade aí para vocês aí, para vocês acompanharem aí como é que é o centro aqui de Fortaleza, entendeu? A localidade aqui, entendeu? Como é que é a venda do pessoal aqui, né? Que chega esses horários aqui de 8h30 para 9h, o povo são dispensados, entendeu? O povo são recolhidos daqui devido a ordem que vem lá de dentro da prefeitura, entendeu? Então é isso aí, é o trabalho aí dos caras que eles fazem isso aí, entendeu? Eles já são mandados, entendeu? E é isso aí, fica registrado aqui esse momento aí para todos vocês aí que acompanham o nosso trabalho, beleza? Então valeu, valeu, e aí até o próximo conteúdo aí com todos vocês. Ficam todos com Deus e um abraço. Valeu!